Olá, meu povo! Tudo bem com vocês? Olha só o que eu trouxe para o nosso vídeo de hoje, a nossa fogueira em feltro com 50 a 55 centímetros de altura, gente. Que grandona, não é? Espero que vocês gostem, fiz com bastante carinho para vocês. É para fazer e vender bastante. Então, vamos para o passo a passo da nossa fogueira. Vamos começar cortando o molde da fogueira, da parte maior. Vamos cortar bem certinho nas marcações, ok? E vamos passar a cola e colar a segunda parte da fogueira. Tem a primeira e a segunda parte, vai estar lá no molde para vocês, ok? E ela vai ficar assim, gente. Depois eu vou pegar aqui o meu feltro vermelho, que eu usei o feltro vermelho para a cor da nossa fogueira, e vou fazer a marcação do molde com a ajuda de uma caneta. Esse eu vou passar na máquina de costura, gente, mas vocês podem fazer à mão, dá super certo, ok? Usando o pontinho caseado. Terminei de fazer a marcação da nossa fogueira, vou recortar, com bastante cuidado para não recortar em cima da marcação. Corte em cima da marcação somente se for fazer à mão, usando o ponto caseado. Agora eu vou pegar aqui a segunda parte, gente. Com a ajuda dos alfinetes, eu vou deixar ele bem seguro e depois cortar de novo. Prontinho, nossa fogueira aqui já recortada. Vou passar o ponto reto na máquina de costura. Pontinho reto aqui já passei. Vou tirar os alfinetes e vou passar a tesoura com bastante cuidado, tirando aqui o excesso da costura, e não vamos cortar a parte da linha, gente, porque o trabalho que dá ter que costurar de novo. E ela vai ficar assim. Vou fazer uma pequena abertura aqui na parte de baixo, que é por essa abertura que nós vamos encher. E vamos encher como? Vamos encher bem a nossa fogueira para que ela fique bem firme, bem estruturada em pezinho. Para desvirar, usando o meu palitinho de churrasco, juntei aqui em dois, passei a fita durex, dá super certo para desvirar as nossas peças com bastante cuidado. Vou desvirando pontinha por pontinha da nossa fogueira. Aqui já toda desvirada a nossa fogueira, vou passar a mão aqui por cima para acertar cada pontinho. E agora é só encher, gente. E vamos encher caprichando com o enchimento. Vamos caprichar bem, encher bem, começando pelas pontinhas da nossa fogueira. Vou caprichar o enchimento nas pontinhas para que elas fiquem bem durinhas, bem firmes, que a principal parte da estrutura da nossa fogueira está aqui nas pontinhas dela. Já todas bem cheinhas, bem forte mesmo, bem seguras, eu continuo enchendo, terminando de encher a nossa fogueira. E ela vai ficar assim, gente, bem cheinha, bem estruturada. E agora é só fechar. Eu usei aqui um pontinho que eu sempre uso. Eu falo que é um zigue-zague. Não sei muito bem qual pontinho é esse, mas serve bastante para fechar, e principalmente porque essa parte ela não vai ficar aparente aqui na nossa fogueira, ok? E com certeza você pode usar o ponto invisível também. Terminei de fechar aqui a abertura, ela ficou assim, gente. E agora, para a segunda parte da nossa fogueira, do mesmo jeitinho, gente, da primeira, vamos colar. E a terceira parte da nossa fogueira, que são os detalhes, com tudo já cortadinho no feltro. Usei esse feltro cor laranja, um laranja bem neon, mas vocês podem usar o laranja que preferirem, ok? E vou passar a cola de silicone líquida ao redor do detalhe da nossa fogueira. Por que só na borda, né? Ao redor. Porque vai nos ajudar bastante na hora de fixar, e vocês podem passar também no meio. E olha só, gente, não apareceu nem a marcação
daquela abertura que a gente costurou. Vamos colar aqui também o outro detalhe, o detalhe da nossa fogueira menor. Eu usei o feltro amarelo ouro e vou passar a cola do mesmo jeitinho, a cola de silicone líquida, somente nas bordinhas, gente. E olha só como ficou a nossa fogueira pronta. Bonitinha, não foi? Vocês podem fazer na parte de trás também o detalhe da fogueira. Agora, nós vamos para a madeira da nossa fogueira. Cortei aqui as duas partes e vou passar a cola lá onde está escrito colar aqui a segunda parte da madeira da nossa fogueira, ok? Prontinho, já coladinho, seco, para que fique bem seguro. Vamos fazer a marcação. Usei o feltro marrom e vou fazer a marcação com a ajuda de uma caneta de seis partes. Por que 6 partes, gente? Mas no molde tá 12, Camila. Porque 12 partes é contando frente e costa, tá bom? Se você for fazer à mão. Agora, se você for fazer na máquina de costura, como eu vou fazer aqui, somente 6 partes que você vai fazer a marcação e depois costurar. Seis partes aqui, gente, já riscadinhas. Vou recortar bem certinho, com muito cuidado para não recortar em cima da marcação, sempre deixando uma sobrinha de feltro nas laterais das marcações, ok? E vou acertar a segunda parte agora aqui do feltro. Vou ajustar para que fique, né, 2 partes e depois colocar o alfinetinho para que nada saia do lugar, cortar e costurar. Prontinho, gente, já costuradinho. Passei um ponto reto aqui na máquina de costura e deixei um dos lados aberto, gente. Nós vamos fazer a costura como se fosse um U, tá bom? Deixando um dos lados abertos. Vou recortar um aqui para vocês, com bastante cuidado para não recortar a linha e ele se abrir todinho, que o trabalho que dá quando a gente corta a linha sem querer. E olha só, vamos desvirar agora aqui a parte da nossa fogueira, né, da madeira da nossa fogueira. Vamos desvirar e olha meu palitinho de churrasco, gente. É uma mão na roda esse palitinho de churrasco. Prontinho, gente, já desvirado, ele vai ficar assim. Vamos cortar aqui o resto no passo de mágica, já todo recortadinho aqui as 6 partes e elas vão ficar assim. E aí é só caprichar no enchimento para que não fique mole essa madeira que é para sustentar a nossa fogueira, ok? Para sustentar aquela parte do fogo que a gente fez e que caprichando bastante no enchimento, gente, ela não fica muito molenga, não fica torta, não fica... fica bem estruturada a nossa fogueira. E no passe de mágica, olha aqui as nossas 6 partes da madeira da nossa fogueira, gente, já costuradinhas, bem cheinhas. E vamos fechar aqui, deixei uma abertinha para vocês, para mostrar para vocês. E vamos fechar usando o pontinho caseado, ou você pode usar também o ponto invisível, que vai ficar super bom. Prontinho, e agora nós aqui com as nossas 6 partes e a nossa fogueira, né? O fogo da nossa fogueira, vamos acertar para colar e vamos colar com a ajuda da cola quente. Vamos fazer como se fossem asteriscos e na parte aqui de cima a gente deixa um pouquinho mais para dentro, tá bom? A madeirinha, né? O feltro marrom, para encaixar desse jeitinho, gente. Ela em lateral.
Vamos colar com a ajuda da cola quente, bastante cola quente, e vamos pressionar bastante para que fique bem coladinho, e faremos o mesmo aqui do outro lado, sempre acertando para que nada fique torto, fique bem certinho os dois lados, ok? Vamos apertar bem, pressionar bem para que fique bem coladinho. E agora aqui a segunda parte da madeira, nós vamos deixar ela um pouquinho mais fechadinha, aparecendo a madeira de baixo, né? O feltro de baixo. E ela vai ficar assim, gente, um asterisco mais fechadinho do que o primeiro, do que a base. E coladinha com a cola quente, ela vai ficar assim. Olha que lindeza que já está. E agora nós vamos posicionar a nossa fogueira. Se você quiser que ela fique retinha, é só fazer mais uma base em madeira, ok? Aí, em vez de ser 6, vai ser 8, e em vez de ser 12, vai ser 16, ok? Como vocês viram, posicionei, passei a cola, segurei bastante para que a nossa fogueira fique bem coladinha. E olha só como ela ficou, gente, uma fofura. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje, tá bom? Um grande beijo e tchau, tchau!